Vai. Vai, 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 vai. Eu não sei o que é. Meu Deus do céu. Peraí. Peraí que eu vou ligar. Ih, peraí. Ih, meu celular deixei lá atrás. Então sente aí que você vai ser jurada, você também vai ser jurada. Jurada? Pronto. Pronto. É isso. Não sabe nada, né, Linda? Não é isso? Eu mesma me corneei pra Tizio não cornear. Se a gente vê homem bonito... Ah, não, aí não podia cortar, não, gente. Acertei! Mãe, eu vou acabar perdendo o ingresso lá do bate-coxa. Sinto muito. Peraí, eu tenho um resto. Ah, Jéssica, me poupe. O quê? Você tá no seu... ano... catrancático. Por quê? Sim, mas se eu não encarnar a persona aí de Dona Jo, quem que vai limpar essa bagunça, fazer a comida, fazer as coisas? Ah, é o seu. Gente, como assim? Eu achei que eu fosse a segunda opção do Cid. Ah, Jennifer, isso é humilhação, tá, querido? É, Jennifer? É Jéssica. Não. Não. Tem o não, me segura. Vamos, um, dois, três. São pessoas que estão principalmente escrevendo não. Pra quem? Bom, pare. Pare de drama, pare de drama. Qualquer semelhante. Bom. Esqueci. Ah, lembrei. Já sei. A gente, eu não sei. Ah, é, guai. É o que é, Liririta, toto, torere, batarara, tatiriri, espiriri, do tatara. Aê! Uma notícia hoje, entendeu? Encontraram um corpo boiando no rio Mundurucuru, eu não sei falar essa porra, no rio de Murunducu. Murunducu. Como que é? Murunducu. Não é Munducu, peraí. Olha aqui. Que papo é esse? Não tô entendendo o que você tá falando? É o Celep que eu falo agora? Ah, Silvio. Acharam um corpo 10 anos atrás, num rio? E você tá achando que tá errado porque eu não tô me enxugando? Gente, se a Catiuca tá dando problema, tira ela. Ai, gente. Gente, por favor, eu quero saber o final do pipoqueiro. Eu tô precisando de um desfecho pro meu podcast.